Encore, em português, para quem não percebeu, antes de eles tocarem mais uma, nós vamos pedir mais uma, peço o auxílio de uma tradutora para os momentos que seguem, a Cindy. Acho que ela vem cá acima, não é? Chamo também as duas das individualidades aqui presentes, da Comissão Diretiva da SAMC, o Sr. João Cardoso, e o Presidente da Junta de Freguesia de Lavos, José Elísio Oliveira. Simplesmente agradecer-vos a vossa presença. A vossa presença é manifestamente o reflexo daquilo que nós pensamos. É, sem dúvida, algo de transcendente. É um orgulho demasiado grande para aqueles que se responsabilizaram no sentido de trazer cá este grupo. É indiscutivelmente um grande orgulho para Carvalhais, para Lavos, para Figueira da Foz e concretamente para o Distrito de Coimbra. Como se devem ter apercebido, é um grupo de enorme qualidade, um grupo de cariz mundial, uns dos melhores da Europa, quiçá, uns dos melhores do mundo. E nesta terra tão pequena e tão singela, tivemos o prazer, o enorme prazer, de termos com a Torre
já e vos formou. Não tenho muitas palavras, porque é indescritível o orgulho que eu sinto e a comissão que eu represento em ter este grupo aqui. Quero simplesmente agradecer a duas personalidades, que sem elas não era possível. Professor Madeira Alves, Mestre Vítor Ferreira, foram dois interlocutores para que fosse possível, neste cantinho à beira-mar plantado, se realizasse este grande concerto, este enorme concerto. Uma palavra de agradecimento muito especial também para o Ensemble Saxofones de Coimbra, porque acho que são um grupo simplesmente fantástico. Eu gostaria, e perdoem a modéstia, de realçar uma personalidade, que eu acho que é uma personalidade da nossa terra, que integra este grande grupo, Ensemble Saxofones de Coimbra, que é o Rogério Cruz, que tem sempre disponibilizado para participar em qualquer evento que nós solicitamos. Bem-aja, Rogério, muito obrigado. Thank you.
Chegava ao fim desta noite musical verdadeiramente memorável e já agora com um público excelente. Muito obrigado aos artistas, obrigado à comissão da SAMC, obrigado a todos vós pela vossa presença. Muito obrigada, até à próxima.
vocês podem.